sou Angélica Oliveira, nascida e criada em São Paulo, capital. Eu sou mentora de business, comunicação e vendas. Minha maior paixão, lógico, que é a minha família. E sou apaixonada por desenvolvimento pessoal, comportamento e performance. Minha infância foi uma infância relativamente tranquila, sem grandes, né? Acho que eu falo tanto com pessoas que têm histórias tão desafiadoras, a minha não foi tão desafiadora. Mas eu vim de um lar disfuncional, meu pai extremamente ausente. Minha mãe trabalhava muito, então quando ela estava presente, ela era muito presente, mas a maior parte do tempo ela estava ausente. Eu fazia muitas atividades, então ela me colocava em muitas atividades para eu poder não ficar parada. Mas foi uma infância tranquila, fui muito amada por ela. Tive muito a ausência do meu pai e senti isso, o preço disso ao longo da minha vida. Era um lar, financeiramente falando, bem escasso. Tínhamos várias limitações financeiras, até porque minha mãe priorizou o meu estudo. Então, para estudar onde eu estudava, nós abríamos mão de tudo, o que era bem desafiador. Mas foi uma infância relativamente tranquila dentro do possível. A importância da educação da minha mãe e da minha vida, ela é minha referência, né? Minha mãe exala amor e ela reverteu a história de vida dela em um processo maravilhoso. Minha mãe foi abandonada por pai e mãe, então ela não tinha referência. E ela escolheu o lado bom da vida, que é o amor. Então ela é uma pessoa extremamente amorosa, tinha diversas disfunções como qualquer um, mas ela me compensou muito sendo amorosa. Por mais que ela fosse ausente. E ela sempre priorizou estudo. Sempre me dá uma boa educação, um ensinamento. Talvez até porque ela nunca teve muitas coisas. Diante de todas as disfunções que eu já passei, todos os desafios que eu já passei na vida, eu só não me compliquei o resto da vida porque minha mãe sempre me validou muito. Então ela sempre trabalhou muito a minha autoestima. Porque eu tenho inúmeros motivos para ter sequelas das coisas que já me aconteceram. Apesar de ter sido uma infância teoricamente tranquila, sem grandes traumas. Mas ela é papel fundamental na minha estrutura emocional. Então, a minha relação com a minha família, com a minha mãe é maravilhosa, é babável, todo mundo ama minha mãe de tabela, inclusive porque eu levo ela comigo em vários lugares, ela é super disposta, ela é muito parceira, ela é muito companheira. Com meu pai, ele tá distante porque ele tá no Brasil, mas nunca foi muito próximo, não que tenha dores ou problemas, a gente se fala, mas não é um relacionamento, não é uma referência, não é um... Lógico que hoje, né, aos 45 anos, já tratada, feito muito trabalho de desenvolvimento pessoal, de autoconhecimento, hoje é tudo muito tranquilo. Não que eu não falasse, eu só não tinha um relacionamento, entende? Então, com a minha mãe sempre foi muito top, foi dois extremos. Com a minha mãe foi o extremo de ser super top, é uma referência que muita gente admira e gosta da nossa parceria. E com ele foi uma ausência, não que fosse, eu não tenho memórias ruins, eu só não tenho relacionamento, só não tive um relacionamento. Então, são dois extremos. Eu não tive a referência de um pai, eu não tive a referência de um homem, eu não tive a proteção de um homem. O que me trouxe outros comportamentos no futuro, né? Minha vida em São Paulo era ligada no 520. Então, quando eu vim pra cá e falaram, não, aqui se trabalha muito, eu falei, tô em casa então, né? É fácil. Porque eu nasci e morei a vida inteira em São Paulo, capital. Sempre trabalhei na área comercial, sempre trabalhei com pessoas, desenvolvimento, comportamento. Então, eu rodava muito, visitava muitos clientes. Eu gerenciava uma equipe de vendas, gerenciei ela por muitos anos, a ponto de ter tido um burnout. E quando eu tive um burnout, eu repensei a vida, porque eu tive um combo, né? Burnout, pânico, depressão, fui afastada. A partir desse momento, eu repensei um pouco a vida. E aí eu desacelerei um pouco, porque eu sou naturalmente uma pessoa acelerada. Em São Paulo é tudo para ontem, é tudo muito rápido, performance, resultado. E eu sempre trabalhei no mundo corporativo, o que me exigiu muito, porque por ser mulher. Então, a mulher pode até abrir portas, mas permanecer naquela porta te custa um preço. Permanecer num corporativo não é tão simples assim. Então, era uma vida bem estressante, bem agitada. Em São Paulo, desde sempre eu falei que tinha muitas atividades. Eu comecei a trabalhar com 12 anos, dando aula numa academia. Então, eu fazia dança, né? Fiz danças por muitos anos. E eu dei aula para Baby, né? Baby Class. E lá eu ficava o dia inteiro, enfim.
Depois entrei na área comercial e lá eu fiquei uma vida inteira porque eu sou apaixonada por pessoas. Tudo relacionado a vendas eu fazia, principalmente com times, dando treinamento de vendas e tudo mais. Vendas é assim, é igual aluguel. Você bateu a meta dia 30, dia 1º, tem outra meta pra bater. Então o nível de estresse, a pressão, a correria sempre foi muito grande. Isso era comum pra mim. Quando eu fiquei doente, eu repensei a vida e eu resolvi parar de cuidar tanto do outro, parar de focar no outro, porque vendas eu me entregava muito, e rever, virar esse canhão pra mim. Olhar pra mim, pras minhas emoções, me autoconhecer de verdade, né? Fiz uma busca interna e me apaixonei pro mundo de desenvolvimento pessoal, pro mundo de comportamento. E hoje vivo minha missão através desse trabalho. Eu nunca tive interesse em morar nos Estados Unidos. Eu já viajei para vários países do mundo, porque eu amo viajar. Cheguei em fevereiro, metade de fevereiro de 2020. E eu vinha para cá, como eu disse, eu sou apaixonada por treinamentos. E eu vim para cá fazer um curso, mais um curso. Mas chegando aqui, eu tive uma experiência pessoal com Deus. Foi muito forte, audível, falando para eu ficar. Assim, meu mundo se acabou, porque eu tinha uma estrutura no Brasil. Minha carreira no Brasil estava indo muito bem. As coisas estavam todas funcionando. E como ele mandou, eu sei que me obedecer é melhor que sacrificar, dentro da minha crença. Foi uma experiência inesquecível, inexplicável. Eu falei, eu vou. E já que eu tenho que ir, porque eu me conheço, eu iria planejar tudo, organizar tudo, e demoraria anos, sei lá se vinha. Falei, já que ele mandou, eu vou agora. Então, em 2 meses, só passei Natal e Ano Novo, em 2 meses me desfiz de tudo e vim pra cá. O início da minha vida profissional aqui foi até muito melhor do que eu imaginava, porque eu participava de uma instituição no Brasil, que eu fiz toda a grade de curso, eu era apaixonada por aquele ambiente, e eu trabalhava com coach e mentoria, então era um ambiente familiar. Só que eu vim pra cá, eu já tava, como eu disse, minha carreira tava crescendo muito. Quando eu decidi vir pra cá, porque eu tive essa experiência com Deus, eu providenciei tudo pra vir, só que faltando 15 dias pra eu chegar, o diretor dessa instituição aqui me convidou para trabalhar, mas eu já vinha para cá, já estava com tudo pronto. Perguntou se eu aceitava trabalhar nessa instituição. Eu fiquei maravilhada, né? Porque eu vim para uma direção de Deus sem saber o que ia fazer, sem saber se eu ia para limpeza, sem saber que eu não sabia o que ia fazer. Até porque eu não falo inglês, eu tinha um visto de turista na época, não tinha recurso para isso, porque não estava preparada para isso. Então, quando eu vim para cá, foi maravilhoso, porque eu vim, 2 dias depois fiz a entrevista na empresa, apesar que ele já me conhecia, a gente conversou, no dia seguinte eu comecei a trabalhar na empresa que eu amo, continuei a missão que eu tinha no Brasil. Então, eu posso te dizer que foi maravilhoso. O meu processo aqui, ele foi intenso, porque eu cheguei 2 semanas depois, o mundo fechou com a pandemia. Então, foi tumultuado no sentido assim, eu não sei nem que eu tô fazendo, o país parou, na verdade não foi o país, o mundo parou. Eu tava num trabalho novo, num país novo, aprendi tudo novo numa pandemia, sem ninguém saber o que ia acontecer. Mas ainda assim foi maravilhoso, porque eu estava num ambiente familiar, fazendo o que eu já sabia, o que eu amo na vida das pessoas. Eu comecei a empreender aqui nos Estados Unidos a partir do momento que eu acabei saindo da instituição que eu estava. Eu estava na maior instituição do mundo nesse segmento de treinamento, desenvolvimento pessoal, coach e tudo mais. Amando o que eu fazia, num ambiente maravilhoso que eu sempre recomendo para todo mundo, contudo, de novo, por uma direção de Deus. E ele deixou muito claro para mim que ele tinha outros planos e que estava na hora de eu seguir minha carreira solo, o que eu já fazia no Brasil. A diferença é toda a estrutura, né? Conhecer o idioma, com propriedade, contrato, tem toda uma estrutura que para mim estava fácil no Brasil, porque minha maior habilidade é de comunicação, então eu resolvia. Aí chegou aqui, quando o Espírito Santo me fala, então, agora você vai voar sozinha. Eu, oi, sozinha? Porque bem ou mal tinha um respaldo. A instituição fazia toda a parte jurídica. Então, a minha entrega, quanto mentora, top, quanto treinadora, eu tô tranquila. Não tenho problema nenhum com isso. Agora, tinha toda uma estrutura de empresa, de empreender em si, sozinha. Foi um grande desafio. Então, foi essa fase de transição. Quando eu saí da empresa que eu estava, numa zona de conforto total, eu tive que, como águia, me jogar, porque era confortável, estava crescendo, as coisas estavam acontecendo, não tinha nada ruim lá.
mas tinha planos maiores para uma carreira solo, para outras coisas juntos, outros conteúdos além daqueles, não só aqueles, porque eu fiz vários cursos. Então, hoje eu tenho uma metodologia que eu posso incluir várias outras ferramentas e protocolos. Empreender nos Estados Unidos está sendo, como sempre, um desafio, acho que para qualquer empreendedor, que tanto eu quanto qualquer outra pessoa passa, eu creio que a questão, as barreiras, né? Para mim, o maior desafio de todos continua sendo o idioma. Porque agora que eu me joguei da minha zona de conforto, agora eu comecei a estudar inglês, agora eu comecei a viver os Estados Unidos. Porque enquanto eu estava trabalhando na empresa que eu estava, minha alegria era fazer a instituição crescer, eu mergulhei. Então eu posso trabalhar muito e não sentir. Só que hoje, eu tô me forçando a muito mais coisas. Então, eu tenho que depender de alguém pra falar com não sei quem. Eu tô do ritmo de São Paulo. Pra mim, é tudo pra rápido. Eu resolvo rápido. Então, eu tenho que falar com um pra falar com o outro. É um trabalhar, entendeu? É um trabalhar de paciência, é um trabalhar de humildade, tem que ficar pedindo. Porque eu não tenho conforto nenhum em pedir uma coisa que era só passar a mão no telefone e eu resolver. Eu tenho que pedir ajuda. Então, é um desconforto grande. Mas eu sei que vai valer a pena. Já tá valendo a pena. Eu mapeei o mercado e eu percebi que tem alguns gaps. As pessoas trabalham muito e ganham pouco. Então, eu tenho ferramentas que a pessoa trabalhe menos e ganhe mais. Fórmula mágica? Não. Técnicas, entendendo as crenças das pessoas, elas se conhecendo, se percebendo, usando a energia certa, no foco certo. Já ouviu falar que quem trabalha muito não ganha dinheiro? Pois é, porque não trabalha de forma assertiva, não trabalha de forma adequada. Então, a maior parte das pessoas tem muito desafio para vender. A maior parte das pessoas não sabe falar em público. Tem gente que quer ficar empurrando as coisas sem mostrar para que serve aquilo. Muita gente vem para cá querendo empreender, o que é maravilhoso. Só vai. Sendo que ela investe um tantão, às vezes muito dinheiro em máquinas, mas não investe em si. Ela investe um dinheirão em equipamentos, em portfólio, um monte de coisa. Sozinho isso não vende, sozinho isso não funciona. Então, muitas pessoas já estão tendo resultados, teriam resultados infinitamente maior se estivesse trabalhando suas crenças, se estivesse trabalhando o que te trava, o que te limita, potencializando o que você já é bom, trabalhando a comunicação, trabalhando formas assertivas de vender, formas assertivas de atender. Então, tem inúmeras gaps no mercado justamente nisso. As pessoas trabalham muito, não são estratégicas, elas só vão. Elas resolvem empreender e vai. Sendo que esse trabalho pode ser poupado. A pessoa não precisa perder tanto tempo. Ela pode comprar conhecimento. Comigo, ela compra tempo. E tempo é vida. Tempo não é dinheiro. Principalmente falando de mulheres, que é a mentoria que eu faço em grupo para mulheres durante 6 meses. Elas são encontros semanais, onde elas vão ter conteúdo técnico, passo a passo, o que fazer e trabalhar também as suas crenças. Crenças limitantes, crenças potencializadoras. Para quê? Ter os dois lados do cérebro trabalhando a seu favor. Meu trabalho empodera outras mulheres porque eu sou como se fosse um espelho. Eu vou ajudar ela a enxergar o que tem nela de bom e o que precisa ser melhorado. E muitas vezes ela até enxerga, ela só não sabe o caminho. Então eu posso ser um GPS na vida dela, eu posso trazer ferramentas, porque para apontar o dedo tem um monte de gente. Você tá errada nisso, você não faz aquilo. Nós temos muitos papéis. Só entende a vida de uma mulher ou outra mulher. Eu não tenho preconceito nenhum, atendo homens, atendo mulheres. Homem tem uma sobrecarga, mas a sobrecarga da mulher, porque ela tem inúmeros papéis, inúmeras cobranças e aqui, principalmente, ela não tem suporte nenhum. Então, se você parar e pensar na sobrecarga que tem na mulher, se ela tiver uma ferramenta, se ela tiver um passo a passo, ó, vai por esse caminho que funciona, dentro da realidade dela, das questões internas dela, facilita muito a vida. Então, eu consigo ser um instrumento real, um espelho que ela vai olhar para si e falar: isso aqui eu posso jogar fora, isso aqui não me pertence. Eu posso, em qualquer momento, produzir mais, em menos tempo e ser leve. Então, você conciliar de você estar feliz, estar realizada, estar leve e ter sua casa organizada, marido, filho e estar bem, esses múltiplos papéis, existem ferramentas, existem protocolos que pode levar a mulher tranquilamente a ter esses resultados de colocar a casa em ordem de verdade, mas não é só a casa lá fora. É a casa aqui dentro também. Então, esse podcast é uma outra surpresa que Deus me deu. Como eu vivo o meu trabalho com uma missão, eu gosto de entregar, porque o seu sucesso é o meu sucesso. E é para eu levar fé, esperança e amor para o imigrante, o brasileiro que está aqui,
que saiu do Brasil em prol de um sonho. Só que no meio do caminho, ele acaba se perdendo. Muita gente que vem por conta da família, o que menos faz é ficar com a família. Perde os filhos dentro da própria casa. Os casais nem têm mais relacionamento porque não tem a rede de apoio. A mulher antes, ou talvez no Brasil, ela tem gente pra ajudar, gente pra ajudar em casa. É mais fácil fazer cabelo, unha, maquiagem. Aqui tudo é caro, qualquer prestação de serviço é cara, então ela tem que se virar sozinha, a mulher tem que lavar, passar, cozinhar, cuidar de filho, cuidar da vida, tá linda pro marido, são muitas demandas. Então não é só um bate-papo, eu pego histórias reais, pego as características que eu percebo naquela pessoa para trazer para quem tá ouvindo e levar fé, esperança e amor pro imigrante que tá aqui, às vezes desanimado, às vezes já perdeu a esperança. Então esse podcast vem justamente para dar insights, para despertar pessoas. Se você assistir o podcast toda semana, você tem quase uma mentoria de graça ali. Porque tem muito insight e que funciona, porque se funcionou para aquela pessoa, vai funcionar para mim também. Então é uma forma de doar, de entregar realmente para fazer a missão que eu fui chamada, né? Levar fé, esperança e amor para as pessoas. O propósito do meu trabalho e a minha maior alegria é ver as pessoas realizando sonhos. O que é uma contradição, inclusive, né? Porque eu passei um momento na minha vida, sempre fui muito sonhadora. Eu sempre fui muito feliz com o que eu tinha na mão. Mas eu passei um momento na minha vida que eu já não enxergava mais colorido. E não é forma de falar, tá? Eu tomava medicação. E meu pedido pra Deus era assim, eu só queria voltar a ver cor. Não preciso sonhar mais, eu só queria voltar a ver cor. Porque a vida cinza, ela é muito estranha. E eu quero só voltar a ser feliz com as coisas simples. Eu sempre fui feliz com coisas simples. Vir pra cá, esse trabalho, realizar sonhos. O propósito do meu trabalho é realizar sonhos, transformar vidas, edificar lares, empresas. Isso é a minha maior satisfação. Ver uma pessoa quando ela realiza um sonho, que ela me liga, me manda uma mensagem, compartilha comigo um ganho. O ganho dela é o meu ganho. Muito mais que um trabalho, é um propósito de vida. Então, esse é o meu maior propósito. É ver os meus clientes, os meus mentorados, os meus coaches, seja o nome que for. É fazer a diferença por onde quer que eu passe. Eu saber que eu passei num lugar e ele não continua igual. Eu amo Orlando. Pensa na pessoa feliz. Eu tô no melhor lugar do Brasil aqui. Que é bom, mas é muito confortável também. Então eu tenho que me policiar muito. Porque senão eu tenho uma zona de conforto. Porque eu moro no bairro de brasileiro, falo com brasileiro, vou na igreja de brasileiro, tudo é brasileiro. Porque agora que eu comecei a escutar inglês. Porque agora eu comecei a fazer aula, agora eu tô me provocando em alguns lugares a ouvir um pouco mais. Então eu sou apaixonada por Orlando. Me desculpe os outros estados, mas aqui é o melhor lugar que tem. O que eu mais gosto de fazer nas horas vagas é estar com pessoas. Eu amo levar os amigos pra almoçar, jantar em casa, sair na casa deles também, tá? Porque o povo pensa que é só na minha casa. Eu amo ir pra casa dos outros também. Eu amo ver o mar, eu amo ver o pôr do sol, que aliás em Orlando é a coisa mais linda. É o que eu falo, eu sou feliz com coisas simples. Então, às vezes ver um pôr do sol, eu fico um tempão olhando e eu me recarrego nisso. Eu amo estar conectada com pessoas. Aqui tem os parques, eu gosto, mas uma das coisas que eu mais amo não é nem o parque, é ver os fogos. Parece criança vendo os fogos. Eu amo, às vezes a gente vai pro parque à noite só pra ver fogos. E a minha alegria é essa. Faço várias coisas nas horas vagas, né? Hoje eu faço inglês, hoje eu treino, hoje leio. Tem outras, eu amo assistir filme. Mas em termos de amor, tem coisas que eu faço porque são necessárias. Eu tô aprendendo a gostar de inglês. Treino ainda, tô num processo, o amor não chegou ainda. Eu vou porque tem que ir mesmo. Entendeu? Na minha vida profissional, eu tenho muito apoio de duas pessoas maravilhosas. Minha mãe, que você já percebeu, que é minha fiel escudeira. Eu brinco com ela que paga um salário alto pela minha mãe. Ela é maravilhosa, ela sempre me validou e me apoiou muito. E o meu filho, que mora na Califórnia hoje, realizando o sonho dele. Mas a gente se fala todo santo dia. Nós temos um relacionamento muito forte. Hoje, depois que eu aprendi, né? Depois que muita coisa aconteceu, que eu aprendi sobre desenvolvimento. E ele é meu maior apoiador. Ele fala sempre o quanto ele tem orgulho de mim, o quanto ele fica feliz, o quanto ele queria estar mais próximo. Às vezes começa a acontecer as coisas aqui. Ele fala, poxa, mas eu queria estar participando. Só que ele escolheu morar lá, porque é o sonho da vida dele. E como uma boa mãe águia, tem que deixar o filhote voar. Ainda que seja um desafio. Então, eu tenho essas duas pessoas que me apoiam muito. Eu tenho alguns amigos, eu tenho pessoas muito preciosas. Que não adianta eu falar nomes, porque se eu falar, eu vou falhar aqui.
Então, eu sou muito privilegiada, porque eu tenho apoio, sim. Eu tenho muito apoio. Minha mãe me inspira a ver beleza na vida, onde muitas vezes não tem. Acho que ela é uma grande inspiração. Ela criou beleza onde não tinha. E minha outra grande inspiração é Jesus. Quando eu olho para ele, eu vejo que tenho muito para caminhar ainda. Ter sucesso para mim é ter paz, é ser realizado, poder entrar e sair em qualquer ambiente. Ter sucesso é conquistar aquilo que eu desejo, material sim, mas não necessariamente só isso. Se eu tiver um objetivo, eu tenho um desejo de aprender o idioma, eu preciso aprender inglês e eu vou me sentir com muito sucesso quando eu aprender a ser fluente em inglês, quando eu tiver meu podcast em inglês, quando der uma palestra em inglês, mas não pelo recurso financeiro, porque eu acho que muitas pessoas associam. Então, para mim, ter sucesso é ser feliz hoje. É eu alcançar aquilo que eu quero, nas pequenas e nas grandes coisas. Me perguntando como eu me vejo profissionalmente daqui a 5 anos, você acaba de me trazer à memória aquilo que me traz esperança. Então é fazer tudo que eu já faço hoje com brasileiros, que eu amo a minha entrega, eu amo ver o resultado deles, mas é também fazer isso pro público americano. Então eu vou poder dizer assim, uau, que sucesso, a hora que eu consegui ministrar em inglês, fazer podcast em inglês, conseguir dar palestra, treinamento em inglês, aí eu vou me sentir realmente realizada, porque eu tô na terra deles e eu preciso derramar, compartilhar isso pra eles também. Uma mensagem para quem deseja empreender, mas tem medo de arriscar, a primeira coisa que você precisa fazer é olhar para si. O melhor investimento que você faz não é no seu business, o melhor investimento que você faz não é no seu negócio, nem no equipamento. Investe isso tudo em você. Se você tem recurso para comprar um livro, compra um livro de autoconhecimento, de desenvolvimento. Se você tem recurso para fazer um treinamento, uma mentoria, um coach. Porque a partir do momento que você olha para você, você se capacita para fazer qualquer business. Porque business por business, qualquer pessoa faz. Por que umas dão certo e outras não? Por que eu monto uma companhia de limpeza, dá certo, outro monta e não dá certo? O serviço final é o mesmo. A diferença está na pessoa e não no que ela faz. Porque aonde quer que ela vai dar certo. Então, a primeira coisa que eu falo, se ela tá com medo, que bom, já é um sinalizador pra ela só parar e pensar. Faz uma viagem pra dentro. Olha pra si, se permite. Porque as pessoas fazem um curso pra ser médico, mas não faz um curso pra ser empreendedor. Só quer saber o lado cognitivo. Se fosse só o cognitivo, todo mundo tinha o mesmo resultado. Porque pessoas diferentes fazem as mesmas coisas e os resultados são diferentes. A diferença não tá no que faz, tá em quem ela é. Então, se ela cuidar dela, qualquer lugar do mundo que ela tiver, ela vai ter sucesso. A cidade é delas todinha. A cidade, o planeta, o país, o mundo. Só não é delas que ela não quiser. A mulher consegue o que ela quiser, desde que ela entenda isso. A Bíblia diz que assim como tu pensas, tu és. Esse é o grande desafio. As pessoas só fazem o que está lá fora. E elas não entendem que a chave, a raiz, está tudo aqui dentro. Então, se ela pensar que a cidade é dela, vai ser.